A Rio Mais 20, na realidade, é um evento de concentração de vários povos, várias culturas, super importante para todos nós. Não deixa de ser somente importante para as religiões de matriz africana. Mas por sermos um segmento religioso e cultural que passa um momento de vulnerabilidade social e o meio ambiente para nós é fundamental para a existência da nossa identidade cultural, a importância de nós nos organizarmos para estarmos aqui dando nossa fala, a contribuição da religião de matriz africana, se refere à preservação do meio ambiente, mesmo porque os elementos que a gente lida são todos originários da própria natureza. Então é o que nós temos. Existe um dito Yorubá, assim, eu ecossi, ou ninkossi, orixá cossi, que significa sem folha, sem água, não existe orixá. Então para nós esse é um conceito existencial para a gente. Então não há como nós estarmos à parte de tudo que está acontecendo aqui. Então é isso também que a gente quer trazer, essa nova forma de visão de mundo ancestral. No presente é importante que possamos todos sentar e discutir para uma sociedade mais justa, igualitária.